Bom, já estendi as roupas que estavam batendo. Na verdade, eu lavei duas máquinas. Ali tem mais. E agora eu tô batendo o tapete que é da minha filha, do bar da minha filha. Porque é daqueles molinhos, então dá pra bater na máquina, né? Então é isso aí. Eu tô pensando em qual esmalte desses três aqui eu vou pintar minha unha hoje. Eu tô apostando mais no nude nesse aqui, porque eu sempre pinto a minha unha com esmalte escuro. Eu acho que eu vou optar por esse aqui. Esse aqui não, branco, descarto. Eu vou pintar esse, com esse aqui. Esse aqui é o areia. Então, vai ser com ele. Agora eu vou correr porque eu tenho que tomar um banho, porque eu ainda vou sair. Tenho que resolver uns probleminhas hoje ainda e o tempo tá fechando. Tá fechando não, tá virando, na verdade. E eu tô com medo de chover. Mas eu vou rapidinho, vou resolver uma coisinha rapidinho lá e chegar em casa antes de cair a chuva, né? Então é isso. Vou lá então, vou trocar de roupa. Então, gente, agora eu vou sair pra resolver uns probleminhas. Mas eu tô com esse lookzinho aqui, ó, que é a calça jeans, né, sandalinha, essa aqui, ó, a do dia, mas era muito confortável, super confortável ela. E eu tô com essa blusinha aqui, né, porque tá calor, tudo bem que o tempo tá virando, mas tá calor. E vou com essa bolsinha também. Então é isso, galera, tô indo lá. I fell asleep, woke up late for work and left my phone at home. I didn't mean to leave you hanging there all alone. Sorry I left you on read for the day. I couldn't think of anything worthwhile to say.
is yet who you take me to be, and I don't want to spoil your impression of me. Oh, this is just what I do, pushing you away, though I want to be close to you. Sorry, I never opened what you said. I was too busy wrapped up in my head. Don't want to seem eager, I gotta be cool. The last thing I want is to look like a fool. Sorry, I never quite seem like myself. It's just the low confidence cards I've been dealt. I'm willing to sway to any point of view that'll make me a bit more appealing to you. Oh, I hate feeling so fake, always hiding my feelings for someone else's sake. Respond for a week, it goes without saying I wasn't asleep. I'm just afraid that the more that